Tá vendo esse homem que tá aparecendo aí na sua tela? Esse homem, ele é do ano de 1805 e escreveu várias histórias infantil que você conhece e talvez você nem sabia que foi ele que escreveu. Ele escreveu Soldadinho de Chumbo, Patinho Feio, A Pequena Sereia, A Roupa Nova do Rei e muitos outros sucessos. Ele teve uma vida muito difícil na infância, foi abandonado pela mãe e por muitas vezes foi rejeitado onde passava. Onde ele batia na porta, a porta se fechava. Até que um dia, a chave virou na vida desse homem. Mas para você entender essa história, nós precisamos voltar um pouquinho no tempo. O ano era 1805. E foi no dia 2 de abril que brilhou a estrela de Hans Christian Andersen. O ano em que Napoleão invadia e dominava sobre os russos e austríacos com seu poderoso exército. Sua família era de origem pobre. Seu pai era um humilde sapateiro, profissão a qual ele trabalhava duramente para defender o sustento de sua família. Cansado de tanto trabalhar e não ver resultados, o pai de Andersen decidiu se alistar no exército para servir a nação. Ele até conseguiu entrar, porém seus planos logo foram frustrados, pois ele precisou servir o seu país na guerra em que envolvia o rei Napoleão. Apesar de participar da guerra, o pai de Andersen conseguiu sair vivo, mas por consequências da guerra, o pai de Andersen veio a falecer pouco mais de um ano depois, deixando Andersen órfão de pai. As dores da perda era visível, mas a vida tinha que seguir. Após a morte do pai, a família, que já era pobre, ficou ainda pior. A necessidade morava naquele lar. Com a crise familiar e com criança pequena, a mãe de Andersen não via outra opção a não ser se casar novamente e criar o pequeno filho. O casamento veio logo em seguida. A mãe de Andersen se casou com um homem muito bom, só para ela. O menino acabou abandonado pela mãe e teve que se virar sozinho, mesmo sendo ainda criança. Foram períodos doloridos, mas para o pequeno não havia opções. Tinha que seguir enfrentando obstáculos mesmo pequeno. A maior dificuldade que Andersen tinha era que ele não se adaptava em nenhum lugar para viver em família. Então, ele aproveitava para escrever pequenas histórias, já que aprendera a ler muito cedo. Apesar das dificuldades, o talento já o acompanhava desde cedo, pois desde pequeno ele já escrevia suas pequenas histórias imaginárias e se destacava por isso. Estudar parecia a única coisa que fazia sentido na vida do menino. Mas a crise familiar também chegou na mensalidade da escola e Andersen precisou interromper os estudos ainda cedo, fato que o entristeceu e muito. Já com 14 anos de idade e sem poder frequentar a escola, Andersen mantinha o costume de escrever histórias e peças teatrais, ao que indica que estava mesmo disposto a viver disso. Pouco tempo depois, uma brilhante oportunidade batia nas portas de Andersen. Foi quando se apresentou em Odense, sua cidade, uma companhia teatral que percorria o interior da Dinamarca. Andersen, vendo as peças apresentadas e conciliando com tudo o que escrevia,
decidiu então a acompanhar todas as peças apresentadas. Ele parecia encantado com tudo o que via. O seu coração apontava que aquele seria o seu destino. Andersen estava apaixonado pela arte e, movido pelo calor da energia teatral, Andersen não perdeu tempo e decidiu partir de sua cidade em busca do seu sonho. O destino era Copenhague, a capital da Dinamarca. Com uma simples carta de recomendação e algumas moedas, o jovem se viu necessitado e logo precisou de ajuda. A ajuda que ele precisava era de moradia, alimentação, estudos e até mesmo um patrocínio. Mas onde ele batia, era uma negação atrás da outra. Ninguém queria ajudar o jovem Andersen. Andersen até conseguiu contatos com empresários e atores, porém nenhum deles simpatizava com o jeito do menino. Sempre era o mesmo motivo e a mesma desculpa. Eles diziam que ele era muito tímido e desajeitado e não levava jeito para tal função. Uma das declarações mais doloridas vieram de um diretor do Teatro Geral. Segundo ele, naquele lugar não havia espaço para um ator alto, magro e inexperiente. Tudo indicava que seria o fim do sonho de Andersen. Mesmo com tantas reprovações, Andersen ainda se arriscou no balé, mas tudo atrapalhava. Dessa vez, foi comprovado por ele mesmo a negação que foi se arriscar no balé. Um fiasco. Era mais um fracasso para a coleção de Andersen. O tempo passava, mas para quem tem sonho, todo amanhecer é uma nova esperança que nasce. Enquanto isso, Andersen continuava escrevendo suas peças teatrais, pois era isso que o movia. Entre dias que vêm e dias que vão, veio um dia que duas das suas peças caíram nas mãos de Jonas Collin. Ele fez questão de destacar o nome desse homem em sua história. Esse, por sua vez, era na época conselheiro de Estado e, movido por compaixão, ofereceu a Andersen uma bolsa de estudo em uma escola da cidade. Andersen logo abraçou a ideia, pois era a chance de terminar os estudos no qual havia interrompido ainda na infância. Mas, como nem tudo são flores hoje, naquela época também não. Parecia mais um obstáculo no caminho de Andersen. Dessa vez, era a rejeição e o desconforto que o afetava. Ele tinha que estudar com crianças de idade menor e também de menor estatura. Era tudo para desanimar, mas era só uma fase. Apesar de tudo, Andersen tirou de letra e aos 22 anos conseguiu concluir o ensino médio, dando o maior salto de sua vida. Andersen dera um passo muito importante para o sucesso, mas agora precisava agir, pois já era adulto e precisava se virar. Para sair da crise, Andersen passou a escrever histórias infantis baseada no folclore dinamarquês. E como água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, pela primeira vez em sua vida, sua obra foi enxergada e os contos foi um sucesso. Os contos eram direcionados ao público infantil e, como as crianças gostaram, não teria ninguém para barrar o sucesso de Andersen. Andersen se mostrara tão talentoso que a riqueza de suas imaginações o fazia criar enredos a partir de um simples botão, colher e até soldadinhos de chumbo. Suas histórias eram verdadeiros encantos.
Com tanta visibilidade, sua fama começou a crescer de tal maneira que ele se transformou numa verdadeira celebridade e era aclamado por toda a Europa. Era impossível não querer estar perto de Andersen. Após o sucesso na Europa, a fama se espalhou pelo restante do mundo e os convites ficaram frequentes, motivo que o fez viajar e conhecer o mundo de ponta a ponta. O patinho feio que ninguém queria se tornou lindo e era uma mina de ouro. Apesar de ser conhecido por escrever inúmeras peças teatrais, relatos de romances e poemas, Andersen é mais conhecido por seus contos de fadas infantis. Eles são facilmente encontrados em livrarias e lojas online por todo o mundo. Após uma vida de solidão e rejeição, Andersen finalmente consegue a fama, reconhecimento e muitos amigos. Para se ter uma ideia da importância de Andersen, devo lembrar você que Andersen recebeu as honrarias do próprio presidente da Dinamarca, o reconhecendo como um tesouro nacional. É muita honraria. É, meus amigos, a vida é bela, mas chega a hora em que todos devemos dar tchau. E foi o que Andersen fez. Após sofrer uma queda de sua cama, Andersen se machucou gravemente e precisou de cuidados especiais. Como não teve filhos e nem esposa, foi um casal de amigos que se dispôs a cuidar do adorável Andersen. Após 2 anos de sofrimento em decorrência do acidente, ele desenvolveu um câncer no fígado e isso fez Andersen partir para a glória, deixando o mundo em luto eterno. Andersen faleceu em 1875 com 70 anos de idade, deixando um grande legado, uma história pessoal de insistência e vitória, além de muitas obras que ficarão eternizadas por todas as gerações. Agora que você conhece a história de Andersen, é possível dizer que o mundo conhece Hans Christian Andersen, um dos maiores escritores de contos infantis que o mundo conheceu.